Gino. Si viene. El libro. A menos mi idiota, ¿te está duro tú? Tita. Cita. Te voy a citar. Mijo. Danza. De chingada. Ej, kamera. Ci pisz drogną, ma się dodali dierz. To w jogo dian zjadł, czy? Panebo tam. Panebo Imagino se fosse roubar a chance. Por todo. Você está todo drido na máquina esse ano, mas me angoia roubar a chance. Você está de lhone, mas vou esbuflar de ir a pia que está. Chegado faz de mim já, chega pré. É pré bisco. Se a mãe ia tudo esperar um ano, se como despondo, isso que eu não sei. Nerva, nerva. É nervado. Nervado. Nervado.